Assis. E todo ano, o meu pai organiza os festejos que acontecem no mesmo dia da Revoada dos Pássaros. Nossa, que legal! João, meu nome é Francisca e tenho muita vontade de conhecer esse lugar. Se você quiser, posso cuidar do seu pássaro, para no dia da revoada ele ser livre assim como os outros. E depois eu volto para te levar para conhecer a Vila Asa Branca. Peraí, mas quem me garante que você vai voltar? Para te provar que eu volto, fique com esse terço que meu pai me deu de presente. Ele é muito importante para mim. Certo, então está combinado. Francisca, eu já vou. Meu pai deve estar me procurando, mas eu volto, viu? Tchau! Oxe, Francisca, quem é esse menino? E é filho de quem? E onde ele mora? Vozinho, o nome dele é João. Ele mora na Vila Asa Branca. O senhor sabia que lá tem a Revoada dos Pássaros? O quê? Como assim? Pois então eu vou entrar para tomar o meu café e vou esperar a senhorita, vice? Que é para me contar essa história direitinho. Tá bom, vozinho. Já vou indo. Cessa rua, pocinha. Eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Ô, minha filha, me dê uma ajudinha aqui. Eu vou estar cansado, minha filha. Mas eu tô feliz em te ver crescer. Uma moça linda, por dentro e por fora. Eu tenho muito orgulho de você, vice? Mas eu quero saber, por que minha filha tá assim tão triste? Pensativa pelos cantos? Vozinho, é que ainda penso no João. Ele disse que ia voltar e nunca apareceu. Até sonhei com essa vila. Queria saber o que aconteceu. Sabe, filha, entre tudo que já vivi, não conheci mais nada prazeroso do que a liberdade. E eu quero que você vá em busca da sua felicidade, filha. Mas, vovô, eu não posso lhe deixar aqui sozinho. Ô, minha neta, não se preocupe com isso não. Ó, seja livre, seja feliz. Vá construir a sua própria história, minha filha. Vovozinho, muito obrigada. Oh, meu Deus. Eu amo demais a minha netinha, vice. Olhe, e é de todo o meu coração. Mas é que ela precisa se libertar dessa solidão. Pois o poder do recomeço está na liberdade de deixar o que passou e construir algo novo. Perdão, senhora. Oxi, o que foi? Tu tá perdida, é? Não olha por onde anda não, menina. Desculpa, é que eu procuro a Vila Asa Branca. A senhora pode me ajudar? Sim, eu acho que eu posso lhe ajudar. Ó, é só seguir esse caminho e você encontrará o que procura. Nossa, que mulher esquisita. Eu, hein? Mal sabia Francisca que aquela mulher era ninguém mais que a mãe de João, e a Vila Asa Branca não era mais como antes.
E a tristeza profunda da Vila Asa Branca tenta consumir Francisca. Aqui não é a Vila Asa Branca. É sim, Francisca! João, estou com medo. Não tenha medo. Eu tô aqui com você. Mas por que você tá preso, João? Sabe, Francisca, eu tô muito triste. No dia da Revoada dos Pássaros, o meu pai estava muito doente. Infelizmente, ele se foi. A nossa vila ficou em cinzas e todos aqui deixaram de acreditar na fé e no amor. Essa tristeza e essa angústia me colocaram aqui, preso nessa gaiola. Sinto muito, João. Te esperei por tanto tempo e o meu amor por você só aumentou. E o amor de Francisca e João foi capaz de transformar uma profunda tristeza e solidão em felicidade. É tempo de revoada, é tempo de liberdade. Já amanheceu. Vamos voar! Vamos sentir o vento da liberdade em nossas asas. Assim como Francisco e João deixaram aquela tristeza profunda e foram em busca do seu amor e da sua felicidade. Jamais deixe que os sentimentos ruins se tornem uma gaiola, uma prisão para você. Amanheceu! É tempo de revoada! É hora de voar. Amanheceu. É hora de voar. Amanheceu. É hora de voar. Viva a liberdade! Viva a felicidade! Puxa o fole! Isso é que é viver ao redor do sol. Ouvir! Trilha e não se perder. Isso é que é brincar com a luz do arrebol. Brilha e não se esquecer. Somos obras de arte, a nos reinventar e sempre ressurgir. Faça a sua parte, um pequeno pedaço é contribuição. Somando tudo muda, vai que Deus ajuda a nossa criação. Isso é que é viver ao redor do sol. Vai. Brilha e não se perder. Isso é que é brincar com a luz. As árvores, como a castanheira, é um símbolo que liga
o céu e a terra. Não é uma simples árvore. Ela é o lar. Ela é o alimento dos pássaros. E quem disputa quem sempre vai nos ferir. Tomemos como exemplo, a natureza ensina só por existir. Aí! Suninardente! Isso é que é viver ao redor do sol. Trilha e não se perder. Isso é que é brincar com a luz do arrebol. Brilha e não se esquecer. Viva a natureza! Viva os pássaros! Viva a liberdade! Eu sou Júnior Rodrigues e represento o sabiá, o pássaro mais sábio, o do canto mais belo, o que liga o sagrado à natureza. Alivia minha dor, tem pena dele. Viva Juninho Ardente! Com vocês, nosso cordão feminino! Com a indumentária nas cores azul e laranja! O azul da liberdade e o laranja que representa a chama da fogueira ardente! Sua sina, faça o seu refrão. A vida ensina, o tempo tem razão. Melhor caminho é o do seu coração. Nosso cordão masculino que representa o festejo, a energia, a alegria do São João. Procure a luz do amor, procure a paz do lar. Pensa em você! Sou mais você. Venha pra cá, menina, seja meu bem querer. Venha pra mim, menina, que eu quero amar você. Venha pra cá, menina, seja meu bem querer. Venha pra mim, menina, que eu quero amar você. Isso é Juninho Ardente! Com vocês, a figura coreográfica Rosas do Vento. Estava eu no céu a olhar, no infinito uma luz brilhar. Se despencou, deu seu lado do céu, é a estrela guia que caiu no mar. Como se fosse os olhos do amor que me cambiou e me levou pra lá. Oh, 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 rosa dos ventos, me carrega. O vento que direciona os pássaros em busca de alimento na melhor temporada. Oh, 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 rosa dos ventos, me carrega na magia. Sou criança nos seus braços, chorando de alegria. E me arrastou pro azul do paraíso, onde tudo é um sorriso, onde a dor tem que acabar. E me tirou de uma ao centro, me mostrou todo nosso o caminho onde rei tenho que chegar. Edmar Lopes, nessa luz que representa que irradia a toda chama, noite, todo a dia me luz, chamando pra a amar. celebração Nessa dos viagem de sonhos festejos. coloridos, acordei apaixonado pela estrela que me guia. Oh, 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 rosa dos ventos, me carrega na magia. Sou criança nos teus braços, chorando de alegria.
Recebam Nossa Majestade Andresa Sanches! Vai começar nossa fogueira, nosso balão vai incendiar. Nosso balão vai. Representa a vibração da vida. A luz dos balões tradicionais de festa junina. Vai começar a brincadeira e nessa dança eu quero entrar. E nessa dança o meu balão vai estourar. E nessa dança o meu balão vai estourar. Vai ser a festa, vai todo mundo. Quero ouvir! Vai, eu quero te namorar. Faz teu pedido ao São João. Entrega teu coração que eu te canto, eu te faço, eu te toco essa canção. Eita, que a festa tá boa, hein? João, Francisca, estou muito feliz. Só o amor é capaz de curar, restaurar e transformar. Que felicidade, minha mãe! Francisca, você trouxe luz onde só havia escuridão. E nessa noite, quando vejo esse lugar assim, eu volto a ter fé e esperança, minha filha. Mãe, a senhora foi e sempre será a minha rainha. E vou aproveitar esse momento para pedir a Francisca em casamento. E eu aceito sim, meu amor. As rodas que representam os ninhos, que é o abrigo, a proteção dos pássaros. Passeando em poesia pelo sertão, me encantei com melodias de verão, de um som forte no meu rosto a tocar. Vi sinfonia em plena madrugada, vi o canto cantada, passarada, vi o amor bem mais forte, vi paixão. Vi vaqueiro levando sua boiada, aboiando e cantando pra sua amada, que sorrindo estava a lhe esperar. Vi mulheres santas vestidas de Maria, que no sol forte todo dia iam pra roça trabalhar. Vi o romance do sol e da lua, o sol declamando pra deusa nua todo o seu amor. Os passarinhos pertencem ao vento, pertencem ao céu, pertencem à liberdade. Meu sertão, animando o meu sertão, animando o meu sertão. Eles podem até nascer dentro do ninho, mas eles pertencem ao vento. Pega a tristeza e manda embora! Pra cima! É a revoada do São João! Atenção, quadrilha! Hoje é meu dia, quero alegria, porque a tristeza mandei embora. Chegou a hora dela partir e eu fico aqui feliz agora. Quadrilha! No chão! Eu sei que é triste, ninguém resiste. Guarda no peito, mágoa e saudade, mas na verdade como eu sofri. Junina! Fogueira! A maldade. Quadrilha! Por isso resta a grande cima! festa, sem mais tristeza, que eu faço agora. Chegou Em a hora, hoje seus é meu lugares! dia, quero alegria,
O X, que representa o encontro de caminhos, assim como foi com Francisco e João. Pra cima, Junina Ardente! Vamos brincar de roda! Vai, e vai! Veja que a fogueira tá acesa. Vamos acender essa Veja, fogueira! já tem gente pra danar. Só está faltando o sanfoneiro pra quê? Para a festa começar. Tem muita canjica, milho verde. Esse mulher nem é bom falar. Chiquinha vai logo chamar Zefinha e vai pro terreiro procurar seu bar. O sanfoneiro tá tocando agora, todos gritam. Vamos preparar o caracol! O seu vigário já chamou os noivos e o forró quero ouvir, já hein? vai começar. Junina Ardente, Junina Ardente, Junina Ardente. Desse São João a roda vai rodar. Garota vem brincar, mas eu dentro da roda tá o dia clarear. Eu hoje vou brincar de roda. Desse São João a roda vai rodar. Garota vem brincar, mas eu dentro da roda recebam tá o dia clarear. o grande amor do São João. Não deixa a roda parar. Que é Lucas e Silene Soares. Só me satisfaço quando meu amor chegar. Só me satisfaço quando meu amor chegar. O amor que venceu a tristeza, a solidão. Vovô, eu encontrei a minha felicidade. E eu não estou sabendo não, é? Eu já vi, foi pro casório. Eita, que lugar animado, minha filha. Eu já tô até com as canelas doendo de tanto dançar. E eu já trouxe foi o padre para realizar esse casório, seu Antônio. Hoje vai ser o melhor dia de nossas vidas. Eita, coisa boa! E vamos começar esse casamento. De joelhos no chão, te agradecemos, Senhor. Quando batem as 6 horas, de joelhos sobre o chão, o sertanejo reza a sua oração. Senhor, fazei instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Eu os declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. E viva os noivos!
Com vocês, o grande amor do São João, Silene Soares e Jean Lucas. Serei tal qual aquele passarinho inspirado a cantar pra você. O amor mais lindo do São João amazonense. Um amor cheio de fé, Se for preciso, esperança subir, e um sonho prometido desde criança, como Francisca e João. Ou num barquinho partir em alto mar. Eu faço tudo pra chamar sua atenção e atrair pra mim o seu doce olhar. Enfrento o teu pai e peço tua mão e te levo pra comigo morar. É que eu já tenho uma casinha pronta, espera apenas e chama nosso lar. Até a porta um caminho de flores que inspira um passarinho a cantar. Mas por que não mandei fazer um banquinho? E quando o sol se for e escurecer, serei tal qual aquele passarinho inspirado a cantar pra você. A revoada dos pássaros uniu esse amor. Sejam todos muito bem-vindos à festa de São Francisco! Do folclore nordestino, eu sou Mateus, bastião do boi bumbá. Sou o boneco do mestre Vitalino, dançando uma ciranda e tamaracá. A Vila Branca tá em festa! É tudo alegria! A liberdade voltou! Sou Capibaribe, no livro de João Cabral. Juninho Ardente! Sou mamulengo do São Bento do Una, tô no bairro solto de um maracatu. Eu sou alto de Ariano, Suassuna, no meio da feira de Caruaru. Sou Frei Caneca do pastor e do Faceta, levando a família pra Nova Jerusalém. Eu sou Luiz Gonzaga, eu sou do Mangue também. Eu sou Mamelu, sou de na matutada! Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Eu sou Mamelu, sou de Casa Forte. Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Eu sou Mamelu, sou de Casa Forte. Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Eu sou Mamelu, sou de Casa Forte. Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Juninho Ardente! Sou uma campira de Joaquim Cardoso, banda de pife no meio do canavial. Na noite dos tambores silenciosos, sou a calunga revelando o carnaval. Eu sou a folia que desce lá do Olimpo, o meio da meia-noite eu vou puxando esse cordão. Sou jangadeiro da festa de Jaguarão. Eu sou Mamelu, sou de Casa Forte. Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Eu sou Mamelu, sou de Casa Forte. Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Eu sou Mamelu, sou de Casa Forte. Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Eu sou Mamelu, sou de Casa Forte. Sou de Pernambuco, eu sou o Leão do Norte. Juninho Ardente. Quero ouvir!
forró, galopes e chachá, na praia, em casa, no carro, no bar. Na cabeça, segura minha mão, que esse território é nosso. Viva São João! Viva! Viva! Da capital do interior ao centro, a fogueira, o maior símbolo das festas juninas. E o brasão da Junina Fogueira Ardente. No forró, no chachado, te encontrar de novo pra dançar. Representa a luz, a paixão de cada integrante. Deixa a sanfona chorar, deixa a zabumba bater, deixa tocar minha canção no rádio, deixa a fogueira queimar até chegar de manhã. Ardente, eu sou seu fã. Deixa a sanfona chorar, deixa a zabumba bater, deixa tocar minha canção no rádio, deixa a fogueira queimar até chegar de manhã. Ardente, eu sou seu fã. Vai! Voltou! Sente a vibração! É Junina Fogueira Ardente! Risca, chama e faz um desejo, deixa o sonho a voar, pra colorir de azul o céu do sertanejo. No meu peito! E a saudade que eu tenho arde a chama do São João! De beijo, no relampejo da vontade de chegar. Nossa Santa segue o cortejo, nosso festejo, nosso festejo. Quero ouvir! O peito é uma fogueira e bem quentinho de amar, amar, amar. Queimando junto, colar, queimando junto, colar, queimando junto, querendo se encontrar. E bem quentinho de amar, amar, amar. Queimando junto, colar, queimando junto, colar, queimando junto, querendo se encontrar. Todo peito é uma fogueira e bem quentinho de amar, amar, amar. Queimando junto, colar, queimando junto, colar, queimando junto, querendo se encontrar. Queimando junto, colar, queimando junto, colar, queimando junto, querendo se encontrar. Vai! Está Junina Ardente, a revoada dos pássaros, São João Amazonense. Vamos de despedida! É Junina Fogueira Ardente! É Deus, quem me come é o chão. Vamos ganhar o mundo! Quem me mata é Deus, mundão, quem me come é o chão. Se manda chorar eu canto, se manda cantar eu choro. Se manda me embora fico, me manda fico embora. Se não manda nada eu vou, do bolso de uma viola. Tá de fora pra dentro e dentro para fora. Mundão, quem me mata é Deus, mundão, quem me come é o chão. Mundão, quem me mata é Deus, mundão, quem me come é o chão. Vou falar de um cidadão que não é amigo meu. A sua simplicidade, o orgulho já comeu. Vou dizer o nome dele e depois eu falo meu. Ele é mundo virado e virado mundo. Quero ouvir! Quem me mata é Deus, mundão, quem me come é o chão. Mundão, quem me mata é Deus, mundão, quem me come é o chão. Mundão, vamos embora! É Deus, mundão, quem me come é o chão. Muito obrigado! Se manda cantar o chão. Manaus! Muito obrigado, meu presidente Avaci! Tamo junto! Muito obrigado, nação quadrilheira! A Junina Ardente tá aí! Quem gostou, pode aplaudir! Quem me come é o chão. Mudou, quem me mata é Deus. Mudou, quem me come é o chão. Viva a felicidade! Viva a liberdade! Mudou, quem me mata é Deus. Não deixe jamais que os sentimentos ruins tome conta de você, te aprisione, liberte de suas gaiolas. Quem me come é o chão. Mudou, quem me mata é Deus. Vamos embora! Quem me come é o chão. Mudou, quem me mata é Deus. Seja feliz! Quem me come é o chão. Mudou, quem me mata é Deus. Mudou, quem me come é o chão. Mudou, quem me mata é Deus. Mudou, quem me come é o chão. Mudou, quem me mata é Deus. E já se despedindo da arena, a quadrilha tradicional Junina Ardente.
lá do bairro Zumbi dos Palmares, da zona leste de Manaus, que trouxe o tema Revoada dos Pássaros, Asas da Liberdade. A quadrilha junina ardente foi vice-campeã do primeiro concurso de quartetos juninos, realizado pela prefeitura no início deste festival. Mas aqui eu já estou com uma brincante da quadrilha, que ela vai falar